Galera, vamos para mais um vídeo, ó. O projeto foi finalizado. Tirei naquele dia lá no galpão do Renato. Aí a gente ficou um dia procurando gerador. Aí o que acontece? Depois do outro dia ficou uns 6 dias chovendo sem parar. Ali tem quase uma semana, né, velho? Eu tirei lá de quinta-feira, foi sexta. Sexta? Hoje é quinta. Sábado. É. Aí choveu, domingo também choveu, Foi. Hoje é quinta, velho. Quase uma semana, bicho, que a gente pegou e não conseguiu por conta da chuva. Imagina um projeto desse cara não tocar, velho. Não, e eu tô doente, sem dormir, eu fecha as portas daquele carro lá. Aí vamos estar regulando. Agora o projeto tá finalizado, tudo bonitinho. Acho que eu já mostrei pra vocês aí como é que ficou. Quem não viu, veio o vídeo passado. Tem mega capacitor, tem barramento, tem fonte. Cara, é um projeto bem top. O carro é na suspensão a rosca. A gente levantou para andar mais sossegado, mas você baixa bem mais que isso aí. Mas eu não aconselho, que é horrível, viu? Você sai raspando em tudo, assim ainda consegue passar nos quebra-mola. Gerador compramos agora para estar fazendo a regulagem. Vamos estar comprando outro. E um reboque já mandei fazer para estar andando com os 2 geradores em cima desse reboquezinho. Porque todo projeto que a gente for fazer tem energia, né? Para não estar dependendo de poste e coisa. Porque uma coisa é a gente entregar na premiação. Na descrição do vídeo tá o sorteio desse carro aqui. Passamos 60% já, viu? Em 2 semanas. Aí o que acontece? Aí regulou, mas para regular é zoada, né? Aí o cara entrega o som já regulado, ele liga baixinho, liga. Pega ali aquele pedete, vai. Tá rola do câncer. Nem se eu fosse boiola, viado. Ali é pra desgraçar o cabo. Escuta. Trouxe macaco? Eu ando com... Não. Não, peraí. Oxe, essa porra assim mesmo, ninguém vai estar usando um macaco, essa merda. É regular assim, velho. Aí eu vou chegar nos cantos, vou ter botando perto de macaco, Vai tomar no cu, viado. Olha o cavalo olhando pra você. Bata a palma, vai. Ai, eu. Aqui é 2 contra 1. Se eu amarrar o Renato num poste, esse cavalo torar ele, eu cego. Agora deu bom. Sim. Vamos lá. Wilton, pega esses bancos, joga tudo pra frente. Pra ele ter acesso aí aos amplificadores, o que tiver de ter acesso. Eu vou fazer logo bagunça pro Wilton ajeitar, que ele não faz nada mesmo. Né, Wilton? Né? Oxe, a gente esqueceu até a mesa, gay, pra... A mesa, guaraná, tudo. Não, eu pedi pra ele falou que... Ah, foi. a água, copo, energético. Ei, a regulagem já tá cara. O cara ainda quer essas coisas, velho. Não, mas é pra nós também, viado. É foda, mano. Meu amigo, com essa chuva, quando abrir o sol, eu vou embora, meu irmão. Eu falei pra ele no carro, mas ele não tá aqui, ele vai lá e compra. É bem ali. Pô. Viu, Wilton? Naquela principalzinha no lado de cá, tem um depósito lá. Você vai lá e compra uma guaraná, alguma coisa. Acho que não tem necessidade não, Ei, mas... Oi. Bota um carpete depois. Pra botar em cima, né? Em cima do teto, Porque aí vai arranhar se botar em cima. Deixa eu ver. Abre ali a mala do teu carro. Bota um tapete, pô. Pega o tapete do Corolla. Do Corolla. O Lolola. Rapaz, fala em tapete, essa chuvada, entrou água que só pés no carro, a sombrinha molhada e molhou foi tudo. Meu Deus do céu, é um fedor de chulé do canso. Bicho, o gerador ali dentro. Aí eu abri, eu mandei ele andar com os vidros tudo abertos, pra não ficar fedendo a coisa, né? Ei, agora tá filé pra regular, não tá ventando? Então, o clima é isso. Bora, Uto. Ao contrário, Uto. Assim não, assim mesmo. Isso. Olha que daí não arranha o carro. Quando desligar as câmeras, mostra a realidade. Vai, é ele de novo, Puta é só um detalhe. Tem de noite, tem de noite, tem de noite, tem de dia. Piranha é só um detalhe. Tem de noite, tem de dia. Cachorrada forte no meio dessa bandida. Cachorrada forte no meio dessa bandida. Quem diria, quem diria? Botado em cima da mesa, 20 garrafas de uísque. Droga pra caralho, 5 quilos de rachixe. Bala, doce, a bermuda da ciclone. É o negócio dos conscientes, mas a vida é putaria. Ousadia. Cravado, Puta é só um detalhe. 14.4, Tem de noite, 101 volts. tem de noite, tem de dia. Piranha é só um detalhe. Tem de noite, tem de dia.
Cachorrada forte no meio dessa bandida. Quem diria, quem diria? Gravou em 14.4 e pau, meu irmão. Era o que eu ia dizer. Não é por nada não. Você for a outra, né? Mas aqui tá dando lapada no Vou subir na madruga, brotar na sua laje. Não se esconda não que hoje vai ser de verdade. Ó, 073, os meninos estão na missão. A tropa do coroa não vem mexer com a meu caralho. Tem munição, nada de rajadão. Os cria da favela é só pra pouco de quarentão. Eu trabalho pro coroa, não vejo bisco alemão. É só pra pouco de quarentão. Pra pouco de quarentão, é só pra pouco, mulher, pra pouco. Pra pouco de quarentão, pra pouco de quarentão, é só pra pouco de quarentão. Pra pouco de quarentão, pra pouco de quarentão, é só pra pouco de quarentão, é só pra pouco. Com um somzinho safado, velho. Dos paredões. Nossa, quanto mais você fala, bota o 5 catuca só gostosa. Toma, Karen, toma. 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 Toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara, toma tapa na cara. Vem fazendo a posição, é poucas palavras, vem fazendo a posição, toma tapa na cara, toma tapa na cara. Celibeira no beat, tem que respeitar. Mas esse é o ouvir no beat, o moleque é pulação. Toma, Karen, toma. Vai comer. Tu não vem mandar, aqui sou eu. Tu não vem mandar, aqui sou eu. Parou. Todo mundo calmo, todo mundo quietinho, não precisam ficar nervosos. Pau no cu do mundo! Vem nessa peca, vem com peca no bilão. Vem peca mal criada, vai tomar coça de pau. Vem peca mal criada, vai tomar surra de pau. Vai. Vem nessa peca, vem com peca no bilão. Vem peca mal criada, vai tomar coça de pau. Vem peca mal criada, vai tomar surra de pau. Catucada. Pula pra cá que eu guardo meu peito e vou te dando catucada. Pula pra cá que eu guardo meu peito, hoje vai ser só catucada. Catucada, catucada. Adoro catucada. Adoro catucada. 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 Pula pra cá que eu guardo meu peito e vou te dando catucada. Pula pra cá que eu guardo meu peito, hoje vai ser só catucada. Ô, Celtinha é top. É pau, papai. Tá boba, Serena. Eu não imaginava, não. Toca, vamos. Geradorzinho bom da peste. Pode comprar, vamos, galera. Nem treme, filha peste. Eu, gerador, nem aí, viado. Idade dos paredões. Que solda sucesso! Que solda sucesso! Você quer sentar por cima? É só me chamar que eu vou. Então trava com a rabeta, vai sentando com o popô. Hilari, hilari,